Veja agora quais os políticos na mira das investigações. Aécio Neves, Carlos Sampaio, Eduardo Cunha, Romero Jucá, Jader Barbalho, Valdir Raup, Renan Calheiros, Marco Maia, Vital do Rego, Edinho Silva, Lula da Silva, Dilma Rousseff são os próximos investigados pelo Supremo Tribunal Federal. O Aécio Neves, do PSDB de São Paulo, é suspeito de recebimento de propina de Furnas, subsidiária da Petrobras, e também teria maquiado dados do Banco Rural utilizado nas investigações da CPI dos Correios. Carlos Sampaio, do PSDB de São Paulo, a justiça suspeita que ele tem conhecimento das manipulações dos dados do Banco Rural que teriam sido organizadas por Aécio Neves, de quem era muito próximo. Eduardo Cunha, do PMDB do Rio de Janeiro, teria influenciado a nomeação de diretoria em Furnas, que chegou a se associar a uma hidroelétrica ligada a Lúcio Bolonha Funaro, corretor de valores muito chegado a ele. Entre os senadores que também serão investigados por suspeitas de recebimento de propinas das obras de Belo Monte, segundo a delação de Delcídio do Amaral, estão Romero Jucá, de Roraima, Jader Barbalho, do Pará, Valdir Rauf, de Rondônia, e Renan Calheiros, de Alagoas. Marco Maia, do PT do Rio Grande do Sul, e Vital do Rego, ministro do Tribunal de Contas da União, segundo suspeitas da Justiça, teriam participado no grupo de parlamentares que recebia propina de empreiteiras para frear convocações de empresários na CPI da Petrobras em 2014. Edinho Silva, da Comunicação Social, é suspeito por ter formado Caixa 2 para o pagamento de dívidas de campanha em torno de R$1 milhão por meio do laboratório farmacêutico EMS. O ex-presidente Lula da Silva também será investigado por conta da indicação de Dilma Rousseff para que ele fosse ministro da Casa Civil, levando em conta a sua possível implicação nas investigações da Lava Jato. As últimas notícias são que a 4ª Vara Criminal de São Paulo enviou os autos do processo que apura se o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva cometeu crime de lavagem de dinheiro para a 13ª Vara Federal de Curitiba, no Paraná. A remessa foi feita na última quinta-feira. Na ação, o Ministério Público de São Paulo ofereceu denúncia e pediu a prisão preventiva de Lula sob a acusação de que o ex-presidente é o proprietário oculto de um apartamento triplex no Guarujá, litoral paulista. E por último, aqui está a presidente Dilma, que também será investigada por tentar tumultuar as investigações da Lava Jato com a indicação do Lula da Silva como primeiro-ministro da Casa Civil. Se você gostou desse vídeo, inscreva-se no nosso canal, dê um ok no nosso vídeo e curta nossa página no Facebook.